se no Dia da Independência não tem programa da comunidade? Tem! Porque nós somos independentes e a gente está aqui para conversar com você nesse dia de feriado. Tá todo mundo em casa, né? Tá preparando aquele almoço especial? Eu canto esse ano todinho, hein? Eu canto porque eu tinha educação moral e cívica. Lá na escola pública, Natália Ochoa, escola estadual, a gente reunia todo mundo e eu tinha que chegar primeiro para pegar o primeiro lugar, porque minha mãe não sabia que eu tinha problema na vista e eu tinha que chegar na frente para poder sentar na primeira cadeira. Então eu sei de qual é salteado. O vira do Ipiranga, mas em praça-cidade, um povo herói, o brato retobante. E o sol da liberdade, raio surgido, brilhou do céu da pátria nesse instante. Ó Senhor, da piedade, conseguimos conquistar com braço forte. Gente, eu sei. Ó liberdade, ela nem diz liberdade. Porque na hora que a gente canta o hino, a gente tem vontade de rezar assim, minha gente. Porque tá difícil o negócio. Tá fácil, não. São 10 horas e 58, é? Eu ainda tenho problema na vista até hoje, tá? Diga-se de passagem. 10 horas e 53 minutos. A gente tem vídeo da internet. Pessoal que manda pra gente sempre aquele contato gostoso pelo nosso WhatsApp. 991537959. Nosso telefone também está funcionando, 3307-3951, 3307-3952, porque hoje é feriado, mas o telefone funciona. Então pode ligar e falar com a Ingrid, que a Ingrid hoje está no plantão. Tá? A Ingrid está aqui com a gente, está aqui conosco, está ali retendendo o telefone. Pode ligar e falar, Ingrid, quero falar contigo. Josemar também. Gente, olha pessoal, quem achou uma mochila com quantas lentes? Quantas lentes tinha? 3 pares de lentes que o menino tinha acabado de comprar. 1 par de óculos caríssimos. Por favor, mande deixar aqui na TV que o menino foi roubado ontem. Levaram a mochila com tudo. Ele ia entregar só o celular. E o pior, o sofrimento dele foi por causa das lentes e por causa dos óculos que levaram do menino. Oh, meu Deus do céu. Agora ele tá aqui sem enxergar nada. Se vier alguma foto aqui errada, embaçada, é o Josemar que tá lá e não tá com foco. O olho dele tá sem foco. Se ele botar... Não posso falar, não. Quando o candidato sair, a gente fala. Porque tem coisa que a gente diz que a gente vai filtrando, sabe? A gente não pode, não. Aí deixa o pessoal sair, né? Aí é pra gente extravasa aqui, né? Vamos pro vídeo das internet. Vamos pros vídeos da internet. A gente tem 3 vídeos. O primeiro vem lá da Betânia. É a Ana Clara, de 5 anos, que deixou um recado pra gente. Solta o vídeo da Ana Clara. Coloca aí, pai. Vida do Esperança faz mais destaque que um povo da Portugal. E Senhor da Liberdade. Que poder. Meu Deus. E o chiclete? E o chiclete lá no fundo da boca? Eu vi o chiclete. Mais um. Solta de quem é esse aqui? Passa o TP pra mim aí. Não passou, não? É a mesma. Ana Clara. Vai lá, Ana Clara. O coração explode do Eduardo Asfora. O Eduardo Asfora, quando manda um beijo, ele só manda assim mesmo. Tem mais um vídeo, não tem? Eram 3. Tem mais um vídeo, diretor? Confirma comigo que tem mais um vídeo. Só tem esses 2 mesmo. Ah, o 3º vídeo vem lá do Gustavo Nascimento. O Walter esteve lá fazendo uma matéria de comunidade e gravou um recadinho da criançada. Porque onde o Walter chega, o pessoal fica ao redor. E a criançada fica louca, né? Quer logo conversar com ele. Vambora ver esse vídeo que veio lá do Gustavo Nascimento. Um beijo pra mamãe Márcia. Um beijo pro papai Walter. Um beijo pro vovô Ivan. Tchau! Tu viste isso, nego? Ei, eu não posso... Aí ele diz, para de palhaçada. A gente não pode nem fazer, mas tá bom. Deixa depois do intervalo. Depois do intervalo eu te pego. O Valdo tá muito treinado. Olha, o Valdo tá tirando muita onda, viu, Ivan? Vamos chamar aí, pessoal. O Valdo tá em casa assistindo. Olha a graça, viu, Walter? Eu quero mandar também mais um beijo rapidamente aqui para aquelas pessoas que sabem o nosso passado de cor e salteado. Aquelas pessoas que a gente não tem como dizer que não fez, porque ela viu a gente fazendo. Celânio Gil, coloca o Celânio Gil aqui na tela. Esse é o Celânio Gil. Celânio Gil hoje está de plantão, trabalhou comigo lá em 90 na TV Manaus. Eu tinha 18 anos, foi ontem, parece que foi ontem, minha gente. E o Celânio Gil era diretor lá, ele era diretor de TV lá, não era Cris.
Ele cortava e tal. Ele era o gerente de operações e tudo. Celânio Gil, show de bola, que está no TRE fazendo transmissão aí dos propaganda eleitoral gratuita. E o Alexandre também está com ele. Duas personalidades que encontrei nessas duas últimas semanas, viu? Foi Celânio Gil, esta pessoa aqui que a gente olha assim, pensa até que é brabo, mas não é. E o Gildo, que estava captando aí uma entrevista lá na Assembleia, quando a gente foi receber lá, quando a gente foi homenageado, a TV e Tempo foi homenageado lá na Assembleia. Um grande beijo pra você, Celânio Gil, e um grande beijo pro Alexandre. Muito show! Vamos lá, minha gente, diretor, a gente pode falar com a Carol agora? Primeiro. Vamos lá, olha só, gente, hoje é feriado. Você que tá aí do outro lado, tá pensando que vai ficar em casa com cabelo feio? Não vai. Vou mudar de lado, viu? Vou pra esse lado aqui, pode ser? Olha só, você que tá aí, não pode ser. Você que tá aí do outro lado acompanhando o programa, vem cá, Carol. Carol linda, bonita, que só ela. Por que, Carol, que tu não consigo ficar assim, com esse nariz desse jeito assim? Por quê? Porque, né, Márcia? Lugar de mulher bonita tem nome e endereço certo. Carol Beauty Center! Que até que enfim, meu Deus, eu consigo falar. Porque, olha, eu vou te contar. A telespectadora que estava em casa sabia melhor do que eu. É. Carol, está aberto o salão? Está aberto, funcionando nas duas unidades, agora de 9 até as 20 horas. Então, para você que está em casa nesse feriado, se olhando no espelho e quer dar uma renovada no seu visual, vem pra cá, pro Salão Carol Beauty Center, porque lugar de mulher bonita tem nome e endereço certo. Diz onde é que fica as duas unidades, porque aqui a gente conta a história completa. Uma fica lá no São José. Uma no São José, bem ao lado do Shopping Line. Isso. E a outra na Galeria do Carrefour Ponta Negra. Nosso telefone de contato é o 33430009 e o 32390515. Olha, o pessoal que tá em casa, a mulherada, tá organizando aí o almoço, né? Aí já fritou o bife, tá com o dedo cheirando a alho, o cabelo cheirando a alho. Toma um banho, tira o grosso e faz o refinamento lá na Carol, né, Carol? Vem renovar o seu visual, vem levantar a sua autoestima. É nada melhor do que o visual renovado pra gente se sentir mais bonita, mais bonita, diva. E lá na Carol, lá no Carol Beauty Center, que fica lá no Carrefour, vocês também são especializados aí em louro. Especialista em todos os cabelos, né? Mas nós somos especialistas, eu falo assim, em levantar a sua autoestima e renovar o seu visual. Vem pra cá. A gente sai de lá com essa coisa assim? Com essa cara assim? Sai, com assim? Certeza, com certeza. Hoje ela que seja maquiada. Toda uma equipe preparada para receber você. Trabalhamos com todos os nossos serviços de manicure, pedicure, cabelo, limpeza de pele, porque lugar de mulher bonita tem nome e endereço certo. Carol, você vai mais um pouquinho pra lá, isso aqui. Isso, pronto, agora. É ali? Não. O que que é? Fala aí, Rude. Tá bom aqui? Tá ótimo, isso. O Ivan vira pra mim e diz, olha, tu não tem mais jeito não. Porque eu falei assim, eu vou sair, vou ficar com essa cara lá, viu? Só me arrumar, mas eu não tenho jeito mais não. Falou que vai sortear alguma coisa, o que que você vai fazer? Vamos estar sorteando agora pra quem ligar pro programa. Vamos estar sorteando um brinde da Hobbit Cosméticos com a nossa amiga Lani Silva, distribuidora autorizada. Lani Silva, eu vou fazer uma foto especial com aquele kit que eu recebi, porque meu cabelo é outro. Desde que eu recebi aquele kit, o nome do kit é Gold, né? É. Gold lá da Lani Silva, que foi que a gente mostrou aqui, tem lá foto lá no meu Instagram, é só dar uma procurada lá. Lani, muito obrigada, viu? E pra você que quer ganhar o kit que a Carol tá mostrando aqui, tá dizendo aqui pra você, você vai mandar foto no WhatsApp. Aliás, vídeo, diretor. Vídeo dizendo, porque lugar de mulher bonita tem nome e endereço certo. Carol, você, não, ele tá dizendo que não dá não, porque o pessoal tem pacote de dados assim restrito. Manda foto mesmo, tá ótimo. Faz aquela foto diva. Presta atenção. É isso aí. Obrigada, Carol. Obrigada. Vai abrir até 9, né? Isso, vai fechar, Carol. Vai fechando. Obrigada, Carol. Olha só, minha gente, você que tá aí do outro lado acompanhando, olha aí, Carol Beauty Center, São José e Ponta Negra. Eu acho bom assim, viu? Vou lá sexta-feira, hein? Vou logo avisando. Gente, pensa que acaba no Carol? Acaba não. Você fica bonita e come coisa gostosa também. Olha só esse super bolo que tem hoje, bolo da vovó Tereza, com muito chocolate. Muita cereja. Ai, que delícia! Oh, meu Deus do céu! Pra ter esse bolo é muito fácil, agora premiado, 3307-3951 e 3307-3952. Você vai ligar e vai dizer, eu quero participar do agora premiado. Aí a Ingrid, que tá lá no telefone já recebendo a sua ligação, muito bonita, por sinal que ela foi lá, se arrumou, fez uma escova, só pra receber a sua ligação, tá? Você liga e diz, eu quero participar do agora premiado. E quando eu ligar pra você, eu vou dizer, alô!
e você não vai dizer alô, nem fala, nem oi, vai dizer bolo da vovó Tereza, ok? Fica ligado. Ontem quem ganhou, como é o nome? Quem veio buscar? Olha, quem ganhou ontem foi o Estácio, lá da Nova Esperança, e quem veio buscar foi a Albanesa, tá aí. E eu pedi, ela é cunhada do Estácio, eu pedi pra Albanesa fazer a foto do bolo de limão, que eu adoro, e a Marina também, e ela mandou a foto do bolo cortado. Solta a foto aí. Olha só como é que é o bolo Hulk. Ele é verde por dentro, gente. Além de delicioso, é um bolo que tem todas as características do limão, tá? O Estácio é esse aí que tá na foto, meio de barbinha, que ele não pôde vir buscar. A Albanesa do lado e as outras duas ali, que são da família também, que estão do outro lado ali, cercando os dois. O Estácio e a Albanesa. Um grande beijo pra todo mundo. Ainda apontou ali, ó. Pessoal, eu gosto do telespectador do programa da comunidade, porque é pessoal de fé. Pessoal que a gente pede, faz a foto quando cortar o bolo, e eles fazem mesmo a foto. Fizeram a foto ao cortar o bolo. Olha aí. Muito legal, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Fica ligado, principalmente nas promoções do Agora Premiado, claro. E você que está aí, Josemar, hoje que está recebendo é Josemar. O Josemar, mesmo sem enxergar muita coisa, ele não está enxergando muito bem, minha gente. Mas o que importa é que ele está ouvindo. Isso é muito importante. Vamos lá para os destaques de hoje, são 11 horas e 3 minutinhos. Você que está aí do outro lado acompanhando o programa. Brasil, cadê a bandeira? Cadê a bandeira? Traz a bandeira pra mim aí. Não, depois, quando eu falar do programa. Só depois. Só depois. Hã? 11 horas e 3... O que que falou, Ivan? Tá. 11 horas e 3 minutinhos. Vamos lá, gente. Vamos trazer os destaques de hoje. Brasil vence a Colômbia no jogo da Arena da Amazônia. A seleção nunca perdeu em jogos aqui na capital amazonense. E ontem, claro, não foi diferente. 2-1, como Marcela Rosa disse ontem, quando terminou o jornal. Quem assistiu o jornal, Marcela deu o palpite 2-1 e foi exatamente como ela, deu o palpite ontem, né? E realmente foi 2-1, foi um jogaço. Os meus vizinhos colombianos estavam lá na arena, mas a mulher ficou com os dois brasileirinhos em casa e foram dois gols pro brasileirinho e um gol pra Danelli e pro Valfran. Viu, Danelli? Tô só de olho. E você também vai ver a animação de quem acompanhou o jogo nos bares da cidade. A vitória da seleção fez o povo, olha, os amazonenses vibrarem. Tava todo mundo nos bares acompanhando cada detalhe, se divertindo, comendo um petisco. Todo mundo curtindo esse jogo que movimentou a capital amazonense. A gente também vai trazer notícias, infelizmente terça-feira não foi só de alegria. A gente vai trazer informações de trânsito, uma carreta vira e cai em cima de 4 veículos no Distrito Industrial. Ninguém ficou ferido, minha gente, mas olha só que problema. Olha só o perigo. A exemplo desse caso, nós já tivemos outros. Lá na Bola da Suframa, por exemplo, ali no Japi, onde pessoas morreram por causa dessa falta de cuidado aí. A gente não sabe ainda, vai ser feita uma perícia, vai ser avaliada a responsabilidade da empresa e do motorista, mas com toda certeza houve uma negligência, uma imprudência, uma imperícia. Porque para ele tombar desse jeito numa curva, ou estava com carga demais e a responsabilidade é do motorista, tem que ser avaliada essa situação aí. A gente vai trazer esse destaque aqui no programa da comunidade e também a gente vai acompanhar o desfile militar em comemoração ao Dia da Independência do Brasil, que esse ano é realizado sem os animais por causa da grande problemática com a onça Juma, que acabou morta depois da chegada da tocha, né? Lá no exército, e hoje o desfile foi realizado sem a presença de animais. Mas a gente vai trazer para você aí esses destaques. O Marquinhos Pereira foi lá, acompanhou tudo que hoje foi lá no sambódromo, e a gente vai trazer outras informações para você. E ainda, a gente também vai trazer mais uma entrevista na rodada de entrevistas que a gente traz para você das eleições de 2016. Hoje, quem está aqui conosco em nossos estúdios é o candidato Silas Câmara, do PRB, que já está aqui acompanhando todo o programa, e daqui a pouquinho ele vai começar a tirar dúvidas e falar sobre o plano de governo dele nessa proposta aí como candidato à Prefeitura de Manaus. Você que está aí acompanhando a gente, fica ligado e se liga conosco, porque o programa da comunidade desta quarta-feira, feriado, já está no ar. A gente vai para um rápido intervalo e volta já já. Não sai daí não.